Olha só, pessoal, hoje vem aqui nessa horta aqui abandonada. Uma horta aqui abandonada pra mim tá aí colhendo pimenta de cheiro. Tá aqui, ó, tem alguns pés de pimenta de cheiro aqui, ó, entre os matos, ó, e já tá produzindo. Eu já colhi aqui alguns, aqui no meu bolso. Tá aqui, ó. Colhi aqui alguns. Tá aqui no meu bolso, ó. Aqui tem três espécies de pimenta aí de cheiro. Tem esse pezinho aqui, ó. Onde a pimenta aí cresce enorme, ó. Parece uma tripinha, ó. Ela cresce enorme. Só que essa pimenta aqui é muito cheirosa, pessoal. Ela é muito cheirosa, essa pimenta aqui. E vamos ali conhecer os outros pés. Aqui tem um pé, ó. Isso aqui não tá produzindo nada, não, isso aqui. Aqui tem outro pé. Que tá aqui sofrendo na polhara, ó. Tá produzindo, mas produzindo pouco. Mas aqui, ó, pessoal, tem um pé que tá produzindo muito. Tem esse aqui, ó. Observe que esse aqui, mesmo no mato aqui, tem muita pimenta aqui, ó. É porque eu já colhi aqui. Eu já colhi aqui algumas no meu bolso aqui, ó. Tem várias aqui ainda. Tem muito. Tem essa espécie aqui, ó. Também tem esse pezinho aqui que é diferente a espécie. Observe que a pimenta aí é diferente, olha, ó. Ela é cheinha. Tem um biquinho aqui, ó. E tem várias pimentas aqui, ó. Um tanto, ó. O pé chega a cair, o pé, ó. Olha um tanto de pimenta. Olha um tanto aí, pessoal, olha. Pesou tanto que o pé caiu aqui, o pé, ó. Muita pimenta mesmo, aqui tem até uma madura, ó. Olha só. Olha, com peso aí, ele acabou caindo, mas tem muito isso aqui mesmo. Tirar aqui alguns aqui. Isso aqui vai perder, pessoal, vai perder esse que vai ficar aqui, porque vai acabar amadurecendo, caindo no chão aí, ó. Aqui tem outra espécie, essa aqui já é uma espécie diferente, ó. Observe que ela é um verde, ó, um verde bastante brilhante, comprido, ó. Muito boa, essa daqui é muito boa também, ó. Só que eu acho que essa aqui não é de cheiro, essa aqui arde. Falaram aqui, ó, que essa aqui arde, ó. Aí observe que era um verde mais escuro. Aqui eu mostrei no início aí, era um verde mais clarinho. Esse aqui é um verde mais escuro, ó. E elas crescem enorme. Pois é, pessoal, o vídeo foi esse hoje, né? Espero que vocês tenham gostado dessas pimentas. Se gostou, deixa o like. Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações para você ficar por dentro aí de novos vídeos. Até o próximo vídeo, galera.